Capítulo 9. O segundo pensamento básico. A impermanência. Um dos melhores métodos para desenvolver prática espiritual pura é meditar continuamente sobre a impermanência. Começamos olhando para o universo inanimado. Em um certo tempo, eras atrás, não havia nada de concreto aqui. Segundo a cosmologia budista, primeiro apareceu o elemento ar, que deu origem aos elementos fogo, água e terra, à medida que o universo físico passou a existir, com o Monte Meru no centro, cercado pelos quatro continentes. Então, formas dotadas de vida começaram a surgir, primeiramente a partir de divisão celular, depois a partir de vários tipos de reprodução assexuada, e então reprodução sexuada, inclusive nascimento vindo de um ovo e do ventre de uma mãe. Esse vasto período de criação culminou na atual era de duração, durante a qual haverá 18 ciclos ascendentes e descendentes de bem-estar e felicidade. À medida que o universo se aproximar de seu fim e o meio ambiente físico deixar de ser propício à vida, seres em número crescente renascerão em outros universos. Por fim, a matéria física irá se desintegrar, até que novamente nada sobrará. Ao pensarmos sobre essas coisas, nossa percepção do universo começa a mudar. Damos-nos conta de que, por mais verdadeiro e sólido que ele pareça ser, não é eterno. Em escala menor, vemos que cadeias de montanhas vieram e se foram. E onde oceanos enormes surgiram, agora encontramos terra seca. Onde cidades outrora floresceram, hoje existem regiões estéreis e vazias. E no lugar de terras inóspitas, cidades enormes cresceram. Ganhamos consciência das constantes mudanças em nosso meio ambiente, desde os tempos pré-históricos até o período que a história registra. As mudanças são contínuas, dia e dia. Uma estação corre para a próxima. O dia vira noite, a noite, dia. Prédios não ficam velhos de repente. Na realidade, a cada segundo, desde o momento em que foram construídos, começam a deteriorar. Nosso meio ambiente, corpo físico, fala e pensamentos modificam-se tão velozmente quanto uma agulha espeta uma pétala de rosa. Se você espetar uma pilha de pétalas de rosa com uma agulha, isso pode lhe parecer um único movimento. Na realidade, porém, ele se compõe de muitas etapas distintas. Você penetra cada pétala separadamente, atravessando sua superfície externa, a parte do meio, saindo pelo outro lado. Atravessa o espaço entre uma pétala e a próxima, o lado de cima desta, e assim por diante. O espaço de tempo que leva para a agulha atravessar cada uma dessas etapas sucessivas pode ser usado como uma unidade de medida para descrever a velocidade a que mudam todos os fenômenos de nosso mundo. Pense nos seres que habitam este universo. Quantas pessoas nascidas 100 anos atrás continuam vivas? Quantos de nós que estamos agora sobre a Terra estaremos aqui daqui a 100 anos? As personagens da história, por mais ricas que foram, por mais famosas ou bem-sucedidas, por mais vastos os territórios sob seu domínio, agora são apenas lendas. Nos ensinamentos budistas, conta-se muito a história de um rei, tão poderoso que controlava não só o mundo conhecido, como também o reino de Indra, rei dos deuses. No entanto, somente sua lenda permanece. Os mestres extraordinários do passado, os 8 grandes reis do Dharma, os 25 discípulos principais do grande mestre Padmasambhava, mesmo Buda Sakyamuni, uma manifestação de compaixão suprema em forma humana, que nasceu em um bosque em Lumbini, hoje Nepal, e ao longo de sua vida realizou 12 grandes feitos, não estão mais aqui.
Isso não significa que suas bênçãos morreram com seus corpos físicos, pois as qualidades positivas da mente iluminada permeiam os três tempos do passado, presente e futuro. Porém, de nossa perspectiva pessoal, eles desapareceram da mesma forma que quando o mundo gira, parece-nos que o sol se põe. Vemos também a ação da impermanência em nossos relacionamentos. Quantos de nossos familiares, amigos, pessoas de nossa cidade natal morreram? Quantos se mudaram para outros lugares, desaparecendo de nossa vida para sempre? Quando éramos crianças pequenas, não suportávamos ficar longe de nossos pais. Às vezes, se nossa mãe saía do quarto por 2 ou 3 minutos, ficávamos em pânico. Agora escrevemos para nossos pais, quem sabe, uma vez por ano. Pode ser que morem do outro lado do mundo. Talvez nem saibamos se eles estão vivos. Como as coisas mudaram. Há um tempo, sentíamos-nos felizes apenas ao estar junto de uma pessoa amada. Só segurar a mão daquela pessoa nos provocava sentimentos maravilhosos. Agora talvez não possamos aturá-la, não queiramos saber coisa alguma sobre ela. Tudo que se forma tem que se desfazer, tudo que se junta tem que se separar, tudo que nasce tem que morrer. Mudanças contínuas, mudanças implacáveis são constantes em nosso mundo. Então, você poderia pensar, o universo muda continuamente e da mesma forma os relacionamentos. No entanto, eu sou sempre o mesmo. Mas quem sou eu? Sou o corpo? No momento da concepção, o corpo humano começa como uma única célula. E então se multiplica em uma massa de células que se diferenciam para formar vários sistemas orgânicos. Depois de virmos ao mundo como um bebê plenamente formado, começamos a crescer a cada momento para nos tornarmos adultos. Esse processo físico ocorre semana a semana, mês a mês, até que chega um tempo em que percebemos que as coisas estão ficando um pouco piores, e não um pouco melhores. Não estamos mais crescendo, estamos envelhecendo. Inexoravelmente, perdemos certas capacidades. Nossa vida se enfraquece. Nossa audição falha. Nosso raciocínio se embaralha. É a impermanência cobrando seu preço. Se vivermos a duração normal de uma vida e tivermos uma morte natural, ficaremos mais e mais enfraquecidos, até que um dia não conseguiremos mais sair da cama. Talvez não sejamos mais capazes de nos alimentar, de evacuar ou de reconhecer as pessoas à nossa volta. Em um dado momento, morreremos. Nosso corpo, uma casca vazia, nossa mente vagando pela experiência do pós-morte. Este corpo, que foi tão importante por tanto tempo, será queimado ou enterrado. Pode mesmo vir a ser devorado por animais selvagens ou pássaros. Em um dado momento, nada restará para fazer lembrar aos outros que um dia estivemos aqui. Nós nos tornaremos nada mais do que uma lembrança. Bem, você poderia pensar, o corpo é impermanente, mas o meu eu real e minha mente não é. No entanto, se você olhar para sua mente, verá que não é a mesma de quando você era um bebê. Naquele tempo, tudo que você queria era leite da sua mãe e um lugar aquecido para dormir. Um pouco mais tarde, alguns brinquedos deixaram você contente. Mais tarde, foi um namorado ou uma namorada e depois um certo emprego ou casamento ou casa. Suas necessidades, desejos e valores mudaram, não todos de uma só vez, mas segundo a segundo. Mesmo ao longo de um único dia, a mente experimenta felicidade e tristeza, pensamentos virtuosos e não virtuosos, repetidas vezes. Se tentarmos segurar um determinado momento, mesmo enquanto pensamos em fazê-lo, ele já desapareceu. Como o corpo e a mente, nossa fala está constantemente mudando.
cada palavra que enunciamos se perde. Uma outra se apressa para substituí-la. Não há nada que possamos apontar que seja imutável, estável, permanente. Precisamos incutir em nós mesmos uma consciência contínua de impermanência, que esteja viva momento a momento. Isso porque a vida é uma corrida contra a morte, e a hora da morte é desconhecida. Contemplar a aproximação da morte muda as nossas prioridades e nos ajuda a abrir mão do envolvimento obsessivo com coisas ordinárias. Se permanecermos sempre conscientes de que cada momento pode ser o nosso último, iremos intensificar a nossa prática para não desperdiçar nem fazermos mau uso da nossa preciosa oportunidade humana. À medida que amadurece a contemplação dessa verdade, será fácil aprendermos os mais elevados, os mais profundos ensinamentos budistas. Vamos ter alguma compreensão de como funciona o mundo, como as aparências surgem e se transformam. Vamos passar de um mero entendimento intelectual da impermanência para a compreensão de que todas as coisas sobre as quais baseamos nossa crença na realidade são apenas um cintilar de mudança. Começaremos a ver que tudo é ilusório, como um sonho ou uma miragem. Embora os fenômenos apareçam, na verdade nada estável está de fato presente. Então poderíamos perguntar: o que terá utilidade para nós quando morrermos? Não importa quão agradáveis ou simpáticos as pessoas pensem que somos, depois que estivermos mortos, elas não vão querer o nosso corpo por perto. Nem serão capazes de ir conosco, não importa quem sejam ou quão felizes nos fizeram. Temos que morrer sós. Isso é verdade, mesmo se formos famosos, mesmo se formos tão ricos quanto o próprio Deus da prosperidade. Na hora da morte, toda a riqueza que acumulamos, todo o poder, status e fama que conseguimos, todos os amigos que reunimos, nenhuma dessas coisas nos será de valia. Nossa consciência será extraída do ambiente em que estivermos de forma tão cirúrgica quanto um fio de cabelo de um bloco de manteiga. A única coisa que irá nos beneficiar será nossa prática do Dharma. A única coisa que nos seguirá na morte será nosso karma positivo e negativo, nada mais. Pergunta: se contemplarmos a impermanência dessa forma, não ficaremos apáticos às necessidades dos outros? Resposta: nossa intenção no caminho do Dharma é aliviar o sofrimento dos outros tanto quanto pudermos, por todas as formas que pudermos, até que, por fim, sejamos capazes de aliviar todo o sofrimento de todos os seres. Ao mesmo tempo, mantemos a consciência da impermanência em todas as coisas que fazemos, lembrando-nos de que, como um sonho, a vida cotidiana acontece, mas não é intrinsecamente real. Fazemos tudo o que está ao nosso alcance, no contexto dessa experiência de sonho, para trazermos benefícios aos outros e para reduzirmos os venenos da mente, de modo a não causarmos mal a nós mesmos nem aos outros. Se praticarmos virtude e reduzirmos a não virtude, este sonho que chamamos vida irá melhorar. Recordando-nos da natureza de nossa experiência, que é impermanente como um sonho, iremos por fim despertar e ajudar os outros a também fazer o mesmo. À medida que nossa compreensão da impermanência e da natureza ilusória da realidade aumenta, também aumenta nossa compaixão. Vemos que, aprisionados em sua crença no sonho, sem nenhuma compreensão da impermanência, os seres vivem angústia e sofrimento tremendos. Pelo fato de acreditarem na solidez da sua experiência, reagem com apego e aversão quando seu karma surge, criando mais karma negativo e perpetuando os ciclos de sofrimento. Pergunta: qual a diferença que existe entre alguém contemplar a impermanência
e ficar olhando no relógio, querendo saber quando irá terminar aquilo que está fazendo? Resposta: tudo se resume à motivação. Se a sua motivação não for autocentrada, você não notará o relógio tanto assim. Se for, então as coisas parecerão tomar mais tempo do que você esperaria. Eu não o desaconselho a observar o relógio, mas observe o relógio do samsara. Pergunte-se: dentro de quanto tempo o samsara vai acabar? Então a questão passa a ser: como eu posso cortar o apego? Como eu posso cortar a aversão? Como eu posso cortar a confusão? Ao eliminarmos os obscurecimentos da mente, conseguiremos, com o tempo, pôr fim ao samsara. Pergunta: acho que o que o senhor está dizendo é verdade, mas ainda vejo que o peso dos muitos anos em que não pensei assim é mais forte do que minha crença no ensinamento sobre impermanência. Como posso mudar esse hábito? Resposta: suponha que comecemos com um exercício muito simples. Examine a importância que você atribui à comida que come, suas roupas, sua casa, seus amigos, suas conversas, os livros que lê. Você provavelmente verificará que os considera tão cruciais que trabalha dia e noite para mantê-los. Agora, examine essas coisas por um ângulo diferente. Olhe para cada uma delas e pergunte-se se são permanentes. Pergunte se, em última análise, são algo em que você possa se fiar. Na hora da sua morte e para além dela, essas coisas serão confiáveis? E será que valem todo o esforço e preocupação que você dedica a elas agora? Pensar sobre a impermanência e a morte ajuda-nos a desvencilhar de valores mundanos e a mudar nossas prioridades. Através da contemplação e aplicação dos ensinamentos, em cada momento da sua vida, você verá seus hábitos se transformarem. Você não conseguirá mudar apenas lendo livros. Você precisa procurar investigar, questionar e examinar. Pode ser que você já tenha sido exposto a todos os tipos de ideias e entendido muitas coisas intelectualmente, mas sem uma contemplação que o leve mais fundo em sua prática e lhe permita chegar a algumas conclusões muito fundamentais, você não será capaz de dar o próximo passo. Para descobrir o que é realmente importante para você, tire alguns minutos agora para refletir sobre o que foi dito e veja como isso se relaciona com sua própria experiência. Apenas por meio da contemplação, você poderá descobrir se a prática espiritual faz sentido para você e toca seu coração.